que assiste o canal Mundo Pet Mais. Hoje o nosso papo animal vai ser com um animal que para muita gente desperta assim uma curiosidade, para outros repulsa, para outros medo, mas na verdade esse animal que a gente vai falar hoje é um animal que está ficando cada vez mais popular na casa das pessoas. Cara, exatamente, existem hoje criadores comerciais legalizados pelo Ibama desse tipo de animal que você pode simplesmente adquirir, como você fosse adquirir num pet shop um cachorrinho, você vai lá e adquire um bebezinho dessa espécie, né? Você pode criar desde novinho, só que é um animal que requer alguns cuidados especiais, né? De que animal será que eu estou falando? Eu vou mostrar para vocês. Nada melhor do que mostrar, né? Melhor do que falar, né? Olha que bebezinho lindo de mais ou menos um ano de idade. É isso mesmo. Estão vendo aqui? Uma cobra-jiboia. de boia. Exatamente, a cobra-jiboia de boia é nativa do Brasil e por isso é uma das espécies legalizadas para você ter em casa como animal de estimação. Achou muito estranho? Ter cobra como animal de estimação? Não é, não. É um animal muito legal. A gente até brinca que você tendo uma cobra em casa, além de ser um animal muito interessante, só comer uma vez por semana, né? Durar mais de 30 anos, né? Você também afasta da sua casa aquelas visitas indesejáveis, aquelas pessoas chatas que vão na sua casa, que geralmente, sabendo que você tem uma cobra, elas não vão. Então, só vai na sua casa quem realmente gosta muito de você. Então, a cobra serve para tudo isso, né? Então, pessoal. É, mais uma vez, a gente tem que reforçar o seguinte: como eu falei, a cobra é um animal nacional, nativo da na nossa fauna. Silvestre. Então, você não pode simplesmente no mato pegar uma cobra e levar para casa. Não, isso é crime ambiental. Como que eu posso conseguir? Existem, como eu falei, hoje, criadores registrados é, no Ibama, né, legalizados, que criam as jiboias para abastecer o mercado de pets, o mercado de animais de estimação. Então, esse animalzinho foi adquirido exatamente nessa situação. Ela é um bebezinho de mais ou menos um ano de idade e que vai crescer bastante. né? Então, pessoal, olha, quando você adquire uma jiboia, geralmente você vai comprar num criador legalizado. Então isso aqui é o, é o documento que o criador é, de um, que um criador de boi vai te dar. Então é, é, tem uma série de, de papéis aqui. Então tem uma nota fiscal com o valor do animal que você pagou no seu nome. Aí tem aqui ó certificado de origem com a foto do animal quando ele é novinho para confirmar que é o mesmo animal e uma série de dados que a legislação exige. Então Cada animal que você for adquirir legalmente tem que ter uma pastinha com toda a documentação, nela injetada na musculatura tem um microchip eletrônico que você vai ler com um scanner, um, um alfanumérico que, só, que é só dela, como fosse um número de um RG, só essa cobrinha tem, né? Então isso é exatamente para provar um animal de origem legal e não um animal de tráfico. O um animal de tráfico é aquele animal que você compra até é muito mais barato do que um animal legalizado, só que você não pode sair com ele na rua se você for apreendido, se esse animal... Tiver uma fiscalização, vai ser apreendido. Você vai tomar uma multa super salgada. Então é muito mais legal pagar um pouquinho mais caro, mas adquirir sempre animais de origem legal, animais legalizados. O que é legal é que as jiboias crescem lentamente. Então o um animal desse aqui, é, que está agora com mais ou menos com 60 centímetros, vai demorar para chegar a um metro e meio, mais ou menos uns 5, 6 anos. Então, como o crescimento é lento, você pode dimensionar. Com calma, o local ou o viveiro onde você vai criar sua jiboia. Mas quando vem um bebezinho assim, elas são. Primeiro que cobra, a gente sempre fala que são os rudini. Né? Elas são os mestres de fuga. Então é sempre legal ter um local muito seguro para você é, manter o seu animal para ela não fugir. Então o que, que a gente recomenda hoje como básico para você manter uma serpente na hora que ela chegou bem novinha começa a beber de boi aqui. Então primeiro você compra essas caixas organizadoras, essas caixas plásticas que vendem aí existem várias marcas, mas o que, foi, o que é interessante é você atentar para o detalhe das travas da tampa. Né? Essa daqui tem quatro travas muito boas então você fecha um dois três quatro é muito a cobra não tem como abrir essa, esse, esse tipo de trinco né ela fica totalmente segura aqui dentro então claro você vai comprar a caixa você vai com o auxílio de um uma é, pode ser uma chave de fenda quente ou qualquer é, aparelho é, perfurante esquentar ele e furar toda a caixinha vocês vão ver ó para ficar bem arejado então ó vou mostrar para vocês a tampa a tampa ó totalmente coberta de buraquinhos exatamente para ventilar e a gente faz também ventila também na lateral para entrar vento e tal para ficar bem arejado dentro da caixa isso é fundamental porque se essa caixa não foi feita para manter animais então você tem que comprar ela e aí fazer os buraquinhos o máximo que você puder para ficar bem ventilado né aí é o que, que eu posso usar como substrato para uma cobra gente vocês têm que imaginar o seguinte se, finge que vocês são uma cobra você está aqui e aqui está passando um ratinho. Quando você vai dar o bote no ratinho, se enrolar, se for um substrato é, com muita pecinha, com muita terrinha e tal, o risco do animal na hora que for modelar o rato, ingerir parte desse substrato aqui é grande. E caso ela possa ingerir esse substrato, ele pode fazer uma impactação na porta do estômago e, e, e intestino e o animal acabar a morrer por impactação. Então, o ideal quando ela é novinha, é você fazer um substrato. Aqui nessa caixa, ó, eu coloquei jornal, mas você pode colocar papelão corrugado, você pode colocar grama artificial, você pode colocar uma série de, de até cortiça, alguma coisa que seja fácil de remover, se for para lavar lável. Lava, então alguma coisa descartável como jornal. Ela fez um cocôzinho aqui, você tira o jornal e substitui por um outro. Né? Como é, a cobra também é um réptil, né? E é um animal considerado animal de sangue frio, ela não controla a sua própria temperatura. Então a gente também tem que oferecer, de uma forma externa e artificial, calor para que esse animal desenvolva todas as suas necessidades fisiológicas. Ou seja, tenha vontade de se alimentar, tenha vontade de consiga defecar, enfim. Então a gente usa de um recurso que é muito legal, que você compra na maioria dos pet shoppings bons e grandes do, aqui do Brasil, que são essas pedras artificiais que a gente chama de pedra aquecida. A pedra aquecida é uma pedra, é uma estrutura de resina, que os caras imitam a estrutura de uma pedra. Aqui dentro tem uma pequena resistência que dá uma temperatura legal acima da temperatura do ambiente. Então, por exemplo, o ambiente está 25 graus, a pedra fica 30. Quando o animal quer mais calor, ela vem aqui para cima e se enrola e fica no calorzinho. Essa pedra tem uma resistência dentro... Tem um fio, esse fio é ligado à tomada e a gente consegue o calor através da energia elétrica. Tem uma pedra artificial, então ela fica num cantinho da caixa aqui, ó. A cobrinha tá indo embora pelo jeito. Claro que todo animal precisa de comer e precisa de beber, então a gente sempre tem que deixar à um, disposição dela um pote de água bem fresco, que ela possa inclusive se enrolar dentro e ficar tomando banho como fosse uma piscininha, né? Que elas gostam bastante. Então ela gosta de entrar nessa vasilinha para tomar banho e também para beber. Mas é, fora a água fresquinha para beber, para que ela tenha uma paz, uma tranquilidade, uma área de fuga mesmo, um local onde ninguém vai importunar ela, a gente sempre oferece, por exemplo, uma caixinha de madeira é, com orifício. É, isso aqui é um ninho daquele de passarinho, ninho de periquito, de calopsita, que você oferece, põe num cantinho da caixa e ela também usa como um ninhozinho tranquilo para ela se esconder. Aí, é só pegar o um animalzinho com muito cuidado, porque elas são super frágeis. Colocar aqui dentro, trancar, verificar se está bem trancado. Ela tem a fonte de calor, que é a pedra aquecida, não precisa de mais nada. E aí, tranquilo. Gente, é, muita gente fala assim para mim: pô, Sérgio, eu, não, eu adoro cobra, meu sonho é ter uma cobra, mas eu não, não quero ter, não, porque tem que matar bichinho dar bichinho vivo para ela comer e eu não gosto olha gente hoje a realidade é diferente por exemplo a gente evita dar alimento vivo no caso o ratinho vivo o que, que a gente tem feito existem várias empresas aqui em São Paulo se você procurar na internet é Produção de alimento vivo ou alimento abatido para serpentes, se você procurar assim, você vai encontrar uma série de pessoas que criam ratos de laboratório, aqueles ratos brancos, tanto o camundongo quanto o rato grande, o Mercol ou o Twister. Eles sacrificam esses animal de forma indolor e vendem paletezinhos assim os ratos já congelados. Exatamente. Você já compra os ratinhos congelados, do mesmo jeito que você compra um frango para fazer no seu almoço de domingo. Só que você não vai fazer o rato no almoço de domingo, mas vai ser o almoço de domingo da cobra. Então, como é que você faz? O rato vem congeladão, você põe no freezer. Isso é uma outra coisa, assim. Muitas mães é, que estão vendo esse, essa matéria aqui, não vão curtir dividir o seu freezer com camarão, com escargot. Com frango e um pote cheio de rato congelado. Tudo bem, eu entendo a senhora que não quer rato no seu congelador. Então arruma uma geladeira anexa para que seu filho possa criar seus répteis de forma tranquila e estocar o alimento dos seus animais, dos... dos... das suas cobras de forma correta, né? Uma geladeirinha extra. Mas fora a brincadeira, aqui a gente mantém tudo junto, não tem problema, porque os ratos vêm em sacos lacrados. Aí você descongela em temperatura ambiente. Como é que eu faço? Eu tiro de madrugada, tipo, meia-noite, uma hora da manhã, eu tiro os ratos, deixo na pia lá descongelando nos seus saquinhos. De manhã, os ratos descongelaram naturalmente tão flexíveis, você às vezes se alguma porque sabe o que é louco, gente? Elas aceitam numa boa. Só que tem cobras que só pegam presa pela temperatura. Elas pegam presa assim pelo calor. São animais que caçam presas de sangue quente. Então como é que eu faço? Quando elas não querem o um rato descongelado assim, você pega um secador de cabelo o rato já está lá morto, descongelado. Você só passa o secador de cabelo em cima do rato para ele adquirir a temperatura de como fosse um animal vivo e oferece pendurado pelo rabo para a serpente, ela pega, enrola e mata como fosse um rato vivo. Com isso, você não está matando os animais, você não tem que passar por esse processo é, doloroso de ter que sacrificar os ratos e ver a cobra matando. Você já compra abatido né, e oferece para ela que é uma forma muito mais é, tranquila, muito mais humana de você criar sua cobra. Você não tem que estar tá matando bichinho nenhum. Você já compra batido, como você compra frango ou carne bovina no supermercado para você consumir. Você já compra o ratinho congelado também para elas, né? É legal alimentar, é, acostumar elas com ratinho congelado. Claro, congelado eu digo abatido, mas descongelado. Você não vai dar sorvete de rato para a cobra que ela vai morrer de pneumonia. Então o rato tem que estar na temperatura legal, descongelado, mas aceitam bem ratos abatidos. Então, com isso, você não precisa de ter essa parte desagradável que faz parte da criação de uma serpente, a alimentação com presa viva. Você já mata essa etapa e você pode já alimentar com presas abatidas, né? Mas olha... É o que eu digo, vocês têm que ter uma noção de que essa caixa aqui é uma caixa que o filhotinho vai manter um filhotinho mais ou menos até um ano e meio, dois anos de idade, um pouquinho mais. Depois você vai ter que ampliar para viveiros maiores. A gente usa viveiros de madeira com a frente de vidro e a tampa de tela. Tem uma série de, de modelos de viveiro que você pode improvisar e usar. Mas o importante é sempre se, é, tomar cuidado com a segurança, porque as cobras são mestres de fuga. Agora eu vou mostrar para vocês algumas outras variedades de jiboia e algumas outras cobras e como elas podem ficar grandes. Vamos embora ver um monte de jiboia? Bom, pessoal, olha só que animal maravilhoso, né? E o que é interessante é que vocês olham a cabeça de uma jiboia, olha como é que a forma é extremamente triangular. E segundo as lendas das grandes pessoas entendedoras de serpente, animal com cabeça triangular seria um animal peçonhento. O que não é verdade, né? A Giboia tem uma cabeça extremamente triangular e é uma espécie totalmente inofensiva para o ser humano, mesmo que ela me morda, ela não tem nenhum tipo de veneno ou peçonha que possa ser, a, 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 vir a ser injetado em mim. A jiboia não tem nenhum tipo de veneno, não tem nenhum tipo de agressão, ela só se defende mordendo, né? mas esse animal geralmente tem, tem a tendência a ficarem muito mansos. Né? Você olha um colorido desse aqui, você fala, nossa que bicho lindo, como se destaca no ambiente, se destaca aqui, que é numa mesa de madeira e tal, mas se você olha esse animal, Animal, com esse colorido, no chão de uma floresta, no meio daquele folhiço que tem, aquelas mil folhas que caem das árvores, uma de cada cor, esse animal fica imperceptível. Você não consegue enxergar uma jiboia no chão da floresta, no meio da, da, do folhiço, exatamente porque ela tem essas nuances de cor, marrom mais claro, bege, marrom escuro, Preto, branco, todo esse colorido aqui se camufla totalmente no chão de uma floresta. Por mais que na minha mão ela pareça extremamente destacada e com um colorido belíssimo, no ambiente onde ela vive realmente, no ambiente onde ela é natural, né, no chão da floresta, você não vê, ela se esconde. Uma curiosidade, gente, uma jiboia dessa já está com oito anos de idade. E ele poderia até estar maior. né? Mas ele, as cobras crescem de acordo com a quantidade de alimento que você oferece. Se você oferece é, pouco alimento, ela não vai crescer tanto como aquela cobra que come demais. né? Como o Mário é uma cobra que trabalhou comigo a vida inteira dando palestras em colégios, em escolas, universidades, ele teve pouca chance de comer. Ele comeu menos do que deveria, por isso ficou um pouco nanico. Mas de qualquer maneira, ele já é uma cobra de 1,70m né? e vai poder chegar até seus 2 metros, dois metros e meio. Uma fêmea fica maior, porque nas jiboias os machos são menores e mais finos e as fêmeas são maiores e mais corpulentas, mais grossas. Então uma fêmea pode chegar seus três metros e meio até quatro metros, pesando mais de 60 quilos, então são animais grandes, mas demoram muito para crescer, então é, vocês não vão ter uma cobra gigante de uma hora para outra, ela vai crescer lentamente e à medida que ela for crescendo vocês vão adaptando o tamanho do viveiro para ela, à medida que ela for crescendo, para sempre manter ela num terrário ou num viveiro num espaço confortável para o bicho ficar numa boa, né? É, outra coisa, pessoal... As, muitas pessoas me perguntam, Sérgio, como é que eu alimento a cobra? Eu já expliquei que elas podem comer presas abatidas, que é muito mais legal do que você dar um alimento vivo. Você já compra o um ratinho congelado e oferece para ela. Agora, qual a periodicidade de alimentação de uma cobra? Sim, porque nós, mamíferos... As aves também, essas estão fazendo barulho aí, esse pessoal come todo dia, nós temos que comer todo dia, porque a gente tem um metabolismo a mil. Já um réptil, que é muito lento, uma cobra pode fazer, para vocês terem noção, uma jiboia pode fazer simplesmente. Somente cinco refeições em um ano. E ela não emagrece e vive muito bem assim. Então a gente, para não deixar a cobra obesa em cativeiro, já que ela não faz quase exercício, porque ela fica numa área limitada, a gente alimenta uma vez a cada dez dias, com, ali, com animais abatidos que satisfaçam ela. Essa aqui come mais ou menos dois ratos de 300 gramas a cada, uma vez por semana, a cada dez dias, dois ratões já abatidos e mantém ela bem gorda e simpática assim Aí. Tem uma outra coisa que as pessoas me preocupam muito, se preocupam muito. Sérgio, de vez em quando eu olho e minha cobra está com o olho branco, azulado, ela está ficando cega, ela está ficando com catarata. Não. As cobras crescem diferente da gente também. Claro, a cobra é tudo diferente da gente. A cobra, quando cresce, ela rompe a pele velha. Porque a pele velha fica apertada como uma luva ou uma meia apertada. E ela precisa de romper aquela pele velha e sair de dentro daquela pele velha que está apertada, e aí ela fica maior e mais bonita. Então, quando a cobra está iniciando o processo de muda de pele, ela começa a secretar um líquido branco entre a pele velha e a pele nova. Como o olho da cobra não tem pálpebra, é uma luneta córnea dura e fixa. Quando você vê o olho dela azulado, é exatamente porque está acontecendo esse fenômeno de, de, da, da secretação dessa substância que vai separar uma pele da outra. Então, o olho dela fica branco exatamente na hora que aquele creme, que aquele líquido branco está entre uma pele e outra, né? Depois que o olho volta normal, passa uma semana e ela muda de pele. E ela sai como a gente tirando uma luva, ou tirando uma meia também, né? Sai a pele inteirinha. Então a cobra saudável é aquela que faz a muda de pele inteirinha, tá? Então, muitas vezes, alguma cobra não consegue trocar de pele, ficam vários pedaços de pele grudada, isso é falta de umidade no recinto. Ou seja, você não colocou uma vasilha grande de água suficiente que permita ela entrar e se enrolar dentro da água para tomar um banho. Porque quando ela tem esse recurso, hidrata a pele velha e ela troca sem problemas. Então a gente vai aprendendo né, de uma forma ou de outra né, a mexer com esses animais com a prática mesmo. Né? Viram que bicho lindo? Então esse aqui é uma jiboia da Amazônia, a boa constrictor constrictor, né? Que tem esse colorido maravilhoso. Mas eu vou mostrar mais para vocês. Bom, gente, assim, para os apaixonados por serpente, as nossas é, leis permitem pouquíssimas espécies. Vocês viram a jiboia e todas as variações que vocês podem ver dentro das de A jiboia. jiboia argentina, jiboia da Amazônia, jiboia albina, né? E a segunda espécie permitida no Brasil pelo Ibama para você criar como pet é essa espécie aqui, que eles chamam de jiboia arco-íris ou de salamanta ou de cobra veadeira. Na verdade, jiboia arco-íris porque a gente não está com sol agora, então não está dando para ver bem. Mas ela, quando o sol bate nessa serpente, tem uma iridescência nas escamas, ela fica com reflexos todos azulados, arco-íris assim. Daí vem o nome vulgar, giboia arco-íris, né? Então, olha, olha que interessante. Esse documento aqui do criador, de onde veio ela, tem até as fotos dela originais para mostrar que é a mesma cobra, porque existem duas cobras iguais. Então aqui, ó. Tem todas as fotos dela quando ela era novinha, então essa é a documentação que prova que a tua cobra veio do criador sem contar o microchip eletrônico que está injetado na musculatura dela e que você pode ler com o scanner, né? Então as salamantas ou Cobras veadeiras ou mesmo jiboia arco-íris é uma outra opção de serpente que você pode ter como pet, o que é legal, isso aqui é uma serpente de 3 anos, não vai crescer muito mais do que isso. Então a de arco-íris ou salamanta é uma cobra de porte bem menor que a jiboia, então se adapta muito mais à realidade de algumas pessoas que moram em apartamento, que não podem ter um viveiro muito grande. Então tá aqui, ó. Uma opção para quem também é apaixonado por serpentes, mas não pode ter uma serpente tão grande quanto as jiboias, Está aqui, ó. A jibóia arco-íris, porque é o seguinte: a jibóia verdadeira é de gênero boa. O nome científico da jibóia verdadeira é Boa constrictor. Já o nome científico da jibóia arco-íris é epicrates sencria. Então, são bichos de gêneros diferentes, espécies diferentes, né? Mas que recebem o mesmo nome vulgar, porque elas são parentes. São da mesma família, família boide, serpentes inofensivas. Então, a salamanta ou jibóia arco-íris, que é essa coisa linda aqui na minha mão, tem vários coloridos. Tem mais avermelhado, tem bege, tem marrom com dourado, tem vários padronagens muito lindas, né? Então, essa serpente aqui é uma outra opção e e é a melhor para quem tem pouco espaço, para quem mora em apartamento, porque a salamanta ou o geboia arco-íris cresce bem pouco em relação às geboias verdadeiras, tá bom, gente? Então olha que coisa mais linda aqui, ó, mais um bicho maravilhoso que você pode ter em casa como seu colega, como seu amigo, como seu animal de estimação, como seu companheiro, né? Mas exige também uma série de cuidados como foi descrito. Bom, pessoal, muita gente me pergunta é, o valor de uma cobra. Geralmente, está em torno de R$ 2.000, entre R$ 2.000 e três mil reais, que é o preço de uma cobra legalizada. Porque eu falei, vale muito mais a pena você comprar e pagar um pouquinho mais caro na hora que já um pet, mas adquirir esse pet silvestre de forma legal, animal oriundo de criador registrado e tal. Só, pessoal, que o colorido é, das serpentes, ou seja, as mutações que esse animal tem, vai, é, de uma certa forma, dimensionar o valor dele. Por exemplo... Enquanto uma jiboia comum como o Mário, que é esse, esse, essa jiboia selvagem aqui, de colorido selvagem, varia bebezinho entre dois mil e três mil reais, uma raridade como essa, que é uma jiboia albina, que é muito rara, pode valer mais de 15 mil reais. Porque é um animal muito raro que nasce esporadicamente, né? Uma ninhada, a cada, sei lá, um milhão de jiboias, de jibóias, padrão comum, vai nascer uma albina. Então, é um animal muito raro, né? Como é o caso da Luna aqui, que é essa menina linda, né? Que é albina e que no futuro vai cruzar com o Mário e vai tirar filhotes portadores de albino. Depois a gente intercruza com, com ela os filhotes para tirar albino 100%. né? Então, isso é só para mostrar um pouco de genética e um pouco de variação que esses animais têm, assim, que podem ter essas variações genéticas né que realmente valorizam muito o valor do animal mas fala a verdade são bichos lindos demais né a luna é uma princesa né olha assim o que é lindo demais é que à medida que ela vai ficando como o Mário que tem a cauda mais colorida ela também né Vai chegando à parte da cauda, o colorido também alaranjado se evidencia, né, ornado de branco. Ou seja, são animais belíssimos. Uma outra coisa que as pessoas me perguntam muito: o pessoal vê esse brilho que as jiboias têm, que a maioria das cobras tem esse brilho, e as pessoas já ligam: ah, esse animal brilha, ele deve ser gosmento, deve ser meloso. E não é, cara. As cobras são secas, totalmente secas. Isso aqui brilha como uma superfície polida de acrílico ou uma superfície polida de um vidro. Ela brilha pra caramba. Mas mas não é gosmenta. Vocês imaginam se a cobra fosse gosmenta? Ela ia andar no chão, ia grudar tudo que era folha, pedacinho de pau. Terra, e aparecer uma cobra milanesa, né? ela fica toda grudada, empanada. Então a cobra não pode ser grudenta, muito pelo contrário, é totalmente seca. E também uma coisa que as pessoas falam, ah, a cobra é um animal gelado, de sangue frio? Realmente, é um animal frio, mas não é gelado que nem sorvete. Ela só tem a temperatura um pouco mais baixa que a nossa. Mas à medida que ela fica enrolada em mim por mais de 20 minutos, ela já pega o calor do meu corpo e fica com a temperatura igual ao meu corpo. Então, ó, recapitulando, jiboia não é peçonhenta, não é venenosa, né? Outra coisa, gente, eu falo peçonhenta e venenosa, o pessoal fica um pouco é, confuso assim, existe uma diferença muito grande do que é o um animal venenoso e do que é um animal... Peçonhento. Quer ver um exemplo? Por exemplo, sapo. O sapo é um bicho venenoso, ele fica ali na dele, não, não morde ninguém, não joga ninguém. Mas se alguém pegar aquele sapo e resolver comer, vai morrer envenenado, porque o sapo tem glândulas de veneno pelo corpo. E o peçonhento é aquele que tem glândulas de peçonha e tem aparelho inoculador, ou seja, ela morde e injeta, ela pica e injeta. Exemplo de animais peçonhentos, escorpião, aranha, cobras... Né, lacraias e alguns outros animais, abelhas, esses animais têm aparelho inoculador e injetam veneno na gente, né? Já os venenosos não injetam veneno em ninguém. Eles só são venenosos alguém tentar comer. Então recapitulando, jiboia não é peçonhenta, totalmente inofensiva. Cobra não é gozmenta, ela é seca. Cobra não é é gelada, ela tem uma temperatura um pouco mais baixa que a nossa, mas não é gelada que nem sorvete, né? E uma cobra não é um bicho traiçoeiro, porque muita gente fala, ah, eu não gosto de cobra porque é um bicho traiçoeiro. Cara, traiçoeiro é ser humano, isso é característica de ser humano. Bicho não é traiçoeiro, não tem esse papo de bicho traiçoeiro, não, entendeu? Então, cobras são animais extremamente agradáveis e, como eu sempre falei pra vocês, além de serem extremamente agradáveis, gostosas ao toque, são animais exóticos que vivem muito mais que um cachorro, né? Se alimentam só uma vez a cada 10 dias, então, até a manutenção dela é mais barata, né? E aí, para fechar com chave de ouro, vocês viram aqui uma jiboia amazônica, que é o Mário, que está descendo e que é ir embora, né Mário? Deixa eu pegar o Mário aqui. E aí eu vou mostrar para vocês aqui, ó, uma outra madame, que é uma outra variedade de jiboia. Você pode comprar essa jiboia legalmente, mas você pode comprar também. Olha que animal maravilhoso. Essa aqui... Ai! Pesada! Essa é a jiboia da Argentina. Ou jiboia do Chaco, paraguaio. Olha como ela é linda, ela é bem mais escura, né? bem grossa, com esse colorido bem escuro. Porque, por exemplo, isso aqui se camufla no chão da floresta amazônica. Isso aqui se camufla numa região é, do norte da Argentina, onde as pedras são muito negras. Então, o bicho se camufla totalmente nessa região. E essa aqui é amarela, coitada, não se camufla em lugar nenhum. Se ela nascesse em natureza, ela ia ser predada facilmente por algum predador de serpente, porque o colorido dela não se camufla com o ambiente e fica extremamente evidente. Então, essas mutações não têm chance em natureza. Só em cativeiro. Então, pessoal, se vocês curtiram bastante a jiboia e pretendem mais pra frente ter um pet como esse em cativeiro na sua casa, como seu amigo, como seu companheiro, você já sabe. Acesse né, a TV Mundo Pet Mais. Aqui a gente tem todo tipo de informação a respeito do bichinho que você pretende ter aí na sua casa. Curtiram? Bom, nas próximas semanas tem outros bichos diferentes bem legais para vocês conhecerem aqui na TV Mundo Pet Mais.